E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é MagnetBR. No quarto episódio de Angry Birds Star Wars, né? Eu tô achando essa série muito legal, só que ela não tá rendendo muito. Essa parada que eu não tô gostando, não tá tendo muitos likes, nem muitos favoritos. Então, eu acho que eu vou gravar essa de Minecraft hoje mesmo, survival, single player. E eu quero que vocês também comentem o que vocês acham de eu terminar essa série e começar uma outra. Porque, como eu já disse, essa série não tá tendo muito like, nem muito favorito. E é isso que eu queria falar. E também gostaria que vocês comentassem se vocês querem que essa série acabe, qual poderia substituir essa, né? E já tô na fase 9, né? Eu vou fazer essa 10 e vai acabar o vídeo, né? E pessoal, no próximo vídeo vai ser de Minecraft, postado ainda hoje. E amanhã a gente vai ter outro vídeo de Angry Birds Star Wars. Se vocês comentarem pra essa série acabar, ela só vai até o 10º episódio. Depois ela vai acabar. Se não, ela vai até acabar os mundos, até ter um novo patch, né? Pra eu atualizar. Até eu ter uma nova fase pra eu continuar fazendo. E esse vídeo fica por aqui. Like favorito. Valeu, porque ajuda muito na divulgação. E se essa é a primeira vez que você vê o canal, ó, inscreva-se. Porque é muito legal, é muito maneiro. Valeu!